vai, cara! Geral! Vou! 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 Que cheio, coração vazio, quero ver sangue, porra! Só que faz rima vão perder porque são pouca. Veja que na sua mente MC a Cuca sempre faz rima louca. Olhei sua camisa, notei que tem LS. Vai rimar mal na batalha, então cale sua boca. Entendeu a gente? Elabora, porque esse freestyle agora aqui eu sempre trinco. Olhei pra sua sandália, notei até que tem Adidas. É tipo o Adidas, eu sou dos deuses do Olimpo. Cê não quebra o pano nem patronos, você é só uma teoria, não sabe se é verdade. Cê fala da camisa, pois não tenho o que dizer. Seus versos eles são clichê, estão na relatividade. Aí cê entende como é que eu sou mais processo. É relatividade, tu decora, multiverso. Aê, cê é mais avançado, tua falsa teoria fica um pouco complicada. Eu falei até que eu sou um deus, eu tô no templo. A minha rima é do multiverso, eu tô caminhando num tempo. Entendeu só? Como é que eu faço aqui, máquina do multiverso, vai pra lá, ô MC. Eu vou pra lá porque eu atravesso portais e eu já demonstro você em dois tempos, eu e o tempo destruir das monstros. Aê! No meu tempo eu quebro 25 realidades. 25 realidades. Eu acredito, você tentar fazer freestyle contra a Cuca, você não aguenta. E o tempo só, você conseguiu quebrar os 10 monstros? É muito fácil, em dois eu quebrei 50. Isso é mentira no instante, só que dentro de um instante eu te coloquei na estante. Aê! Cê vê mais avançado o refinte. Eu brinco com o tempo e te tenho de brinde. Macarrão! Dá ligeiro! Ei, MC a Cuca quando rima, cê tá de palhaçada. Tua mente elabora a força e você vem com esse flow privada. Aê, cê vê que o meu verso ocasionado, cê tá presa à consciência e tá com verso privado. Cê tá entendendo a situação, tua rima é tua decorada, isso é privatização. Cê vê como o meu verso é primeiro, na verdade verdadeiro, o teu verso não tem ação. Você vai perder porque tá prefixo, privado e privada, vai rimar, mas por favor me prive disso. Aí, você tenta fazer verso, por isso você se cansa. Mas vamos fazer assim, sou verdadeiro. Falou foi de privada, MC a Cuca, né? O loiro do banheiro. Teu verso nunca caminha. Cê vai pro cemitério, pois eu vou trazer tua morte. Teu talento não é forte, cê conhece Maria Florzinha. Maria Florzinha na conduta. Fala as três vezes, plante mel e na tua frente aparece a Cuca. Cê... Veja só, cê é plante mel e palhaçada. Esse teu apelido na Boa Vista de madrugada. O Vinicius já vai perder a batalha. Blunt Mel, ele é ruim. Ele tá lá em casa, Blunt Mel e Blunt Mel. E no espelho, chega na batalha e sempre se espelha em mim. Confusão. Depois da sua mente, cê entendeu que a Cuca chega na função. Primeiro eu falei até de fuma de florzinha. É linda as urbanas, cê é linda, sua pica é legião. Aí, cê entendeu? Como é que eu faço aqui? Você não é MC, o bagulho tá no conceito. Vale assombração, eu sou velho do saco. Te prepara da batalha, te boto no saco preto. Só que cê é fraco, não é bacana. Fala muito lixo, legião de merda, então é urbana. Aê, cê entendeu? Meu braço é mais avançado. Desculpa, cê pula porque não tá qualificado. Para de pular que tu é MC e não bola. Nem vada decorada e a mente logo de escola. Aê, cê tá falando merda, garanto. Porque você é MC, cê quer pular e entrar no campo. Eu vou entrar no campo, cê sabe que eu sou insano. Eu sou Mike Tyson, cê é maior, eu te quebro pulando. Mike Tyson, MC Revolução. Cê ia matar o ringue na situação. Porque quando você pulasse pra matar, ia abrir uma flecha no chão. Seu verso não é construção, é só um rachão. Vai abrir uma flecha no chão, a rima não é devagar. Abre a flecha no chão pra ver o ar que eles passar. Aí, cê entendeu aqui na moral. Me chama de gordo e cê negro, isso é normal. Só que isso não faz sentido porque você é gordo mesmo. E fala da minha pele, é um tipo de preconceito. Então entenda que o seu verso não descansa. Eu não digo que você é gordo, quem diz isso é a balança. Tá vendo como é que uma puta não tem crença? Até porque veja como é que eu faço um verso que nunca tem demência. Ele falou que ser negro é preconceito. Cê gordo também porque me tirou de diferença. Eu não falei isso. Se eu não saio ileso essa construção, pego a bola de ferro e coloca ela no prédio. E vê miserável se o prédio não vai pro chão.